É um grande pupurri de vídeos que sempre começam com alguém em algum lugar do mundo ligando sua webcam e subindo um vídeo no qual ele começa com a mesma frase que é o Hello World. Né? Essa coisa de você nem sabe mais para quem você fala. Você fala para o mundo. Mas que mundo é esse, né? Quem, quem efetivamente está te ouvindo, né? Se, que, que discurso é esse para quem você está falando? Tudo é um grande Hello World, assim, é essa é, produção em número nunca antes visto, que se coloca dessa mesma maneira é, e que talvez tenha views é, do mundo e talvez não né muitas vezes são vídeos super pouco assistidos mas que se propõem ali no início a falar com o mundo né hello world todo mundo do mesmo jeito todo mundo abrindo com a mesma fala todo mundo buscando esse seu bordão de entrada num, num mundo onde cada um ali vai se dizer muito único mas unicamente está reproduzindo a ad infinito a mesma o mesmo bordão a mesma forma de falar o mesmo jeito que todas essas outras pessoas que talvez elas digam que são muito diferentes delas né? e que efetivamente são também mas que cria esse paradoxo aí do hello world quem somos né é, então todas essas operações são trabalhos alguns mais simples outros mais complexos nisso né mas que eu acho que tem aí eu vou dar um stop share agora e voltar para cá é, mas acho que tem aí uh, umas questões bem relevantes de como essa fotografia ela é diferente pelo especialmente pela é, multiplicação Constante de imagens, né? De cada vez mais em, em maior número, cada vez mais soterradas, cada vez essa pilha é maior. E aí, quando entra é, no meu trabalho, que é ficar indo em galpão e buscando HD, isso se materializa, assim. Isso que a gente tá falando ali de uma maneira muito subjetiva, né? Que não tem uma imagem disso, que é, é sei lá, né? Ah, as fotografias digitais, elas não têm corpo. Elas ganham um corpo quando eu chego nesse galpão e tem lá uns sacos gigantescos de HD, assim, amontoados. Ou celulares, vários celulares. Deixa eu ver se eu acho uma imagem aqui que. Acho que tem no site aqui, na introdução. Aí, deixa eu dar só esse share de novo. Depois a gente volta aqui para a conversa. É... Mas isso, ó. No galpão todos esses sacos aqui ficam cheios de produtos, sabe? Então tem desde celular aqui. Eu tô eu testando HD lá num desses galpões de reciclagem para trazer eles, fotografar e tal, mas é isso. Cara, aqui a pessoa está separando peça. Aqui é cooler de computador, aqui é cabo de rede, aqui, meu, pilhas e pilhas de monitor que vão ser desmontados. Esses sacos aqui, gigantescos, tem no mínimo cinco aqui que são de HD, tem uns outros que estão ali para trás, que não estão nessa foto, que são de celular. É obsolescência, isso só num galpão de São Leopoldo. É... Essa Proliferação, essa produção ela é muito maior, né? essa obsolescência é muito maior, ela está espalhada por muitos outros lugares. Então, para mim, ele vai acontecendo é, dessa maneira e, e, e o que eu me proponho é dar alguma visibilidade para isso, né? Pensar em algumas imagens, no que, que eu posso extrair daí quando eu faço essa exposição, né, carta no ano passado. Eu, no início, nem uso a imagem das pessoas, né? vou usar sempre esse gesto de se esconder da câmera, ou uh, as pessoas que aparecem ali estão sempre de costas nessas imagens, ou são os animais, é, cenas cotidianas, as assim, coisas o flash estourado, ninguém é reconhecível ali, é, justamente por essa questão que eu estava falando da ética com esses arquivos. É, e também me interessa muito, claro, a estética do erro, a ideia do glitch ali também, que acontece com muitas dessas imagens. É, dar acesso a essas imagens de uma maneira. A pornografia também, que está muito presente em todos esses HDs, aqui numa instalação junto com a Joana Burde, uma outra artista, a gente fez, a gente tira a, o filtro polarizador do monitor e aí você fica com essa tela branca aqui, e só quando você passa um polarizador por cima você consegue ver as imagens, que eram daí imagens pornográficas que também estão muito nesses HDs, né? Assim como os glits, e aí a gente fez uma projeção ali com um trilha ao vivo de. Um, Vídeos também recuperados. O que é interessante dos HDs em relação aos álbuns, é, eu sempre brinco que cada HD é como se fosse uma caçamba cheia de álbuns, fitas cassete, é, fitas de vídeo, é, documentos, porque o HD vem com muito mais coisa, né? Ele não tem só fotografia, ele tem vídeo, ele tem boleto, ele tem documento, ele tem tudo das pessoas, é, o que elas viram na internet, o que elas compraram, enfim, você tem como acessar muito mais coisas e quando um álbum chega, ele é editado por alguém, né? E o HD não, ele é um... é um grande tudão que tá lá dentro. Uh, e hoje, essa pesquisa já tá num momento onde eu... Passo a intervir muito mais nessas imagens mesmo. Então, se eu quero usar esses retratos, eu vou de alguma forma apagar isso, mudar isso, colar coisas em cima deles, né? Pode ser dessa maneira, pode ser dessa maneira, que também é um apagamento a partir de um pseudoblit, que é copiar uma parte da imagem, e deixar bem explícito essa operação de intervenção nas imagens. Um, né? E isso eu falei muito ontem, porque eu na imagem como por exemplo essa aqui, dou diretamente essa pessoa e quando eu vou usar uma imagem muito semelhante de um HD, eu escondo a pessoa. Porque essa imagem de 1982 dificilmente vai é, chegar nessa pessoa ou essa pessoa não existe mais ou essa pessoa não é mais. Assim, e tudo isso tem um elo de lastro de tempo completamente diferente do que essa, que é uma imagem de 2015, e possivelmente essa pessoa ainda esteja muito conectada com essa história, né? Então, dentro dessa ética das imagens, me interessa esse apagamento, esse apagamento também com uma possibilidade de recurso visual, né? De entender outras possibilidades para a imagem, outras estratégias que não sempre a da exposição direta, como é neste. A Fetos Perdidos aqui, que é o MPAP, esse onde eu vou colocando essas pesquisas, que são mais diretas, assim, são coisas que me interessam desde sempre, que são esses arquivos é, mas não é o arquivo do Rodolfo lá que eu falei tanto, deixa eu mostrar o arquivo do Rodolfo, é este o Rodolfo um, já tinha é, um álbum que é esse álbum essas são as fotos que eu vou fazer este é o álbum do Rodolfo, esse que eu falo que é gigante então e que tem ali essa coleção de memórias dele, mas de uma maneira bem diferente, não tradicional, e nas fotos quando aparecem, aparecem sempre as duas mesmas pessoas. Foi meu também um grande mistério se o Rodolfo era este ou será esse. E, enfim, eu tive que ir a Montevidéu para descobrir quem era o Rodolfo. E Sei lá, ele era isso que eu falo que o, é o de 72, quando ele tá em Veneza, que os tickets do vaporeto dele, o meu era bem diferente, enfim, esse é o álbum dele, foi por isso que eu me apaixonei neste primeiro momento, que era Rodolfo Castejano, e ir atrás dele foi ir atrás dessas imagens, que eram imagens que mostravam um vazio desses lugares onde ele tinha passado, e que eu ia atrás dessa presença da ausência, assim, alguma coisa por esse caminho, assim, que é mais... Uma coisa bem Merleau-Ponty, assim, não é tão uh, pós fotografia, muito fotográfico mesmo é, e muito do afeto ali nessa, nessa pesquisa. E isso muda é, muito quando eu me jogo nos arquivos digitais e o que passa a me interessar. É, é muito mais uma relação do descarte ali, né, dessa, da obsolescência, que nem a gente fala, e de uma relação das artes visuais, de maneira geral, que vem com o lixo, né, tem muitos artistas que trabalham com o lixo como base, aqui o casal Kabakov, uh, mas quem me interessa mais neste processo é a Mierlio Kerlis, que trabalhou no Fresh Kills Landfill, o, o lixão de Nova York, e ela tem uma frase incrível que ela fala que isso é né, chamar algo de lixo significa retirar dos materiais suas características inerentes. Então, embora as diferenças sejam óbvias, o duro é como o mole, o molhado como o seco, o pesado como o leve, creme de leite mofado como o sapato. Eles se tornam as mesmas coisas, a cultura inteira conspira neste não nomeamento. Então, podemos chamar tudo mesmo de lixo, sem nenhum valor, para depois colocá-lo à distância, quanto mais rápido possível, portanto, esquecido. E são essas questões que me mobilizam assim, nessa pesquisa, junto com a gambiarra, a gambiologia, enfim, a obsolescência, o lixo, tudo isso se junta com a pós-fotografia. A pós-fotografia é um aspecto disso. Uh, tem suas questões ali, eu não deixei a Zoom aberta aqui, eu achei que eu tivesse deixado em algum lugar. É, aqui, que o Ronaldo Enkler tem um artigo muito bom sobre pós-fotografia. Então, de 19 de agosto deste ano, que são os paradoxos e contradições da pós-fotografia. Ele vai falar é, desse pós-tudo, né? Então fala, tá? Mas a gente fica toda hora que a gente não sabe que uma coisa é, a gente chama de pós, né? Então, o que, que é isso? Daí ele vai trazer esse termo, falar de quando ele surge pela primeira vez, do que a gente está falando, mas ele discorda de uma certa hegemonia dessa pós-fotografia, né? Esses diversos pós da fotografia. Já aconteceu isso antes, já chegou em um momento na fotografia que se dizia que algo era um pós. Então aqui em 94 o Batin vai usar o termo após fotografia pela primeira vez e a Santaella também vai usar. Enfim, é, do que, que a gente está falando quando uh, a gente entra nessa discussão da pós fotografia e quem realmente mergulha no termo é o Fonco Bertha, nesse livro que é o A Fúria das Imagens é, de 2016. Eu uso bastante esse livro na, no mestrado. E, e daí eu acho que tem coisas muito interessantes, mas acaba virando um chavão assim da, da fotografia, agora um clichêzão que é a pós-fotografia. E aí milhares de exposições sobre pós-fotografia começam a pipocar. É... E uma coisa que sempre me, me bateu mal também na pós-fotografia é isso, essa fotografia em rede, essa fotografia não sei o que. Parece que ninguém nunca foi nessa materialidade, né? Me parece muito bizarro. Que eu não tenho encontrado em nenhum momento dessas minhas pesquisas outra pessoa que compra HD em lixão em nenhum lugar. E eu procuro, cara, procuro. Queria muito que existisse, assim, diferente da Flávia Mutran, eu sempre lembro da Flávia, quando ela estava fazendo o Delete Use e ela fazia esse trabalho dela, que era o apagamento das então ela pegava a foto do Bresson lá e apagava o cara pulando na água ali, né? Aquela clássica dele pulando na pocinha, ela paga aquilo, ela... da Praça da Paz Celestial, o cara na frente do tanque, ela vai lá e apaga aquilo. Então ela pegava essas fotografias bem icônicas e apagava os ícones. E aí depois ela descobre um cara que tava fazendo a mesma coisa, exatamente a mesma coisa, com as mesmas imagens, inclusive. E aquilo para ela meio que faz ela não querer continuar aquele trabalho. E aí eu lembro que eu conversando com ela, falei assim: cara, ah, mas eu queria conhecer tanto uma outra pessoa em qualquer lugar, comprando HD no lixo para a gente conversar assim. <laughs> tipo, outra pessoa podia estar tá fazendo exatamente isso, e eu ia, sei lá, querer estabelecer um diálogo com, com essa produção, mas eu entendo também ela. Ali por uma outra questão, acho que envolve outras questões. Esse cara estava ganhando uns prêmios e aí já é, encontra essa relação da invisibilidade da fotografia das mulheres frente a esse mercadão dos homens. Assim, então era muito óbvio que esse cara ia se espalhar com essa pesquisa e o Canteão ficar falando que ela estava plagiando um cara, sendo que na verdade é, essas pesquisas estavam acontecendo de forma contemporânea em lugares diferentes. Enfim. É, nem sei se esse é exatamente o argumento dela, mas a, acho que entram todas essas coisas juntas e ela resolve partir para outro trabalho, né mas para mim seria interessante que outra pessoa tivesse, sei lá, outro pós-fotógrafo tivesse mais interessado em pegar HD no lixo do que ficar catando foto no, sei lá, no Facebook. Mas os pós-fotógrafos são muito preguiçosos também, tem isso, né? A pós-fotografia é feita por preguiçosos que não querem sair de casa. Daí, quanto mais imagem catar na tela, melhor do que ir até um galpão para tentar achar um HD. Então, essas são as questões, acho que, centrais, assim, da. Da pesquisa, ela agora no doutorado dá uma mudada. Assim, quando eu propus o projeto do doutorado, que é pré-pandemia, então a gente está falando ali de fevereiro, quando o mundo era muito diferente, é... eu imaginava que eu trabalharia muito nos galpões de reciclagem. É... Me interessava muito uma relação que aconteceu ali quase no final do mestrado, em que eu estava naquela foto ali que eu estou testando HD, naquele lixão, tinha um imigrante haitiano que trabalhava ali. E na hora que deu uma pausa, ele foi fumar um cigarro, passou por mim, ficou me olhando ali com os HDs, aí veio ele com outro cara e o cara perguntou assim, você trabalha com HD? Aí eu, sim. Aí, Mas você faz o que? Você vai vender eles? Eu, não. O é, que que você faz? Eu recupero as imagens. Ele, que imagem, né? Como assim recupera? Eu falei, ah, os HDs tem coisa dentro, ainda dá pra eu pegar o conteúdo. É, tipo, e aí ele falou, tipo, foto? O cara direto pensa assim, foto? Eu falei assim, é foto, foto, eu uso as fotos dos HDs e ele ficou com a dúvida ele assim mas você pode usar isso e o Aitiano muito rápido ele assim claro que ele pode ele comprou ele está comprando o HD e aí para mim foi muito boa essa relação de várias discussões que pertencem a esse mundo acadêmico se desenvolverem rapidamente ali entre eles dois eu falei cara é isso que eu quero eu quero ficar aqui dentro também é, compartilhando a vivência desse calpão para que as coisas aconteçam aqui não só na discussão externa assim mas com a pandemia isso tem uma mudada grande, eu não sei se eu estou afim de ficar em galpão neste momento. Pós-vacina isso pode mudar. E, enfim, aí eu vou propor algumas atividades dentro dos galpões, mas também, sei lá, eu comecei a botar esse museu particular dos afetos perdidos aí para que isso. Traga também esse outro lastro, já que o doutorado tem quatro anos, para que eu consiga trazer desde esse colecionismo de maneira geral, assim, que vem das fotografias vernaculares dos álbuns, até entender a fotografia vernacular dentro da internet, sabe? Ligar outras coisas que não só a pós-fotografia. Então, saber que a pós-fotografia está no centro desse trabalho, mas que ela se irradia e busca outras conexões ali com outras teorias, com outras práticas dentro da, da, da produção artística mesmo, né? Desse campo. É basicamente isso. E aí a gente pode, sei lá, conversar. Se vocês quiserem falar sobre quando vocês perdem HD também. Quem quiser, eu sempre tento recuperar HD para as pessoas. O que eu cobro é uma ou duas fotos que eu posso me interessar depois e usar em algum trabalho. Faço isso direto. Tenho muito HD de amigo aqui, amigo, amiga que deixou HD. Hum, acho que todo mundo já passou por esse terror de tentar acessar um HD e, meu Deus, onde estão os meus arquivos? E eu, inclusive, comecei a me interessar muito porque em 2006, lá em São Paulo, foi. eu não tenho foto de 2006, basicamente. Não tenho, perdi meu 2006 com uma opção idiota que o Lightroom tinha. Nem sei se ele ainda tem isso, mas era quando você fazia backup entre HDs: é, você passava de um HD para o outro suas imagens. E ele tinha uma opção lá, não sei se existe, porque eu parei de fazer backup pelo Lightroom depois disso. Mas que era ele ia passando para esse HD, então ele tá indo do HD A para o HDB. Todas as imagens que já saíram do A, ele está apagando enquanto ele está passando para o B. Hum, é muito louco esse processo. E aí eu estava fazendo esse essa, esse processo sem perceber que ele estava nesse processo. E deu pau lá em um arquivo, porque aquelas coisas sempre de passar arquivo... Ah, ele tinha um nome muito grande, aí deixou de passar. E aí apareceu lá, ah, seus arquivos não passaram. Eu falei, bom, não sei quando, quantos passaram. Não vou ficar contando quando parou para eu buscar os arquivos que... Que funcionam ali, vou pegar e deletar tudo começar de novo. Aí eu peguei nesse HD que era o B, deletei tudo dele e comecei a passar de novo os, os arquivos. Só que quando eu fui para a pasta para passar, eu vi que não tinha mais o ano de 2006, assim, daí eu, não, como assim? Aí eu perdi. Na época eu não me atinei, assim, já ah, vou ver como recupera e tal. Eu me dei por vencido e deixei que aquelas imagens já eram. Consegui uma ou duas imagens de 2006 que estão corrompidas e que também já me veio a ideia da estética do glitch ali nesse início que me interessava bastante assim que era tipo não que tem três imagens de 2006 todas elas meio glitchada meio verde meio diferente assim e eu guardei elas e isso então isso foi em 2006 nove anos depois em 2015 são as imagens que eu uso na no projeto de mestrado falando sobre esse momento em que eu perco as imagens de 2006 assim e passo, então, a pensar tanto na recuperação dessas imagens, né, como uma possibilidade, assim como com os álbuns, pensando em que álbuns são esses, né. A gente não vai no Brick da Redenção ficar achando álbum da década de 80 para sempre, assim. Já tem HD ali, às vezes você tá passando e tem um HD velho, você fala, ah, aqui tem coisa. Na Narvarra tem HD agora também, quando eu vou a Montevideo eu sempre compro um, dois HDs na Tristan, já não é mais álbum, já não é mais foto, sabe. Ferentividade tem HD, HD velho, tá, tá cheio, né? Só que isso, agora as coisas vão para nuvem. Como é que vai ser com a nuvem? A nuvem também dá. Os hackers entram na nuvem, dá para baixar foto. Ou tem as falhas de segurança do Google quando você vê se acessa álbum em de todo mundo. Webcam tem isso direto, né? De tipo, ah, o IP, as pessoas que não trocam um... Os admin, admin, as senhas, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Os hackerzinhos conseguem entrar em webcam de um monte de gente. Tem tudo isso, assim, né? De acesso a, esse acesso permitido, assim, né? Acesso permitido, acesso negado. É... E são temas que me, me interessam desde sempre, assim. A relação digital, muito, muito. de. Eu tive computador muito cedo. Escrevi um texto sobre isso, tô vendo se eu publico ou não, mas... Quando eu tinha 15 anos, em no... 1995... Minha irmã fez uma viagem minha família tinha uma coisa de querer ser justa, assim, o que um ganhava, o outro tinha que ganhar. E aí era um valor X, assim, e meu pai me falou, ah, o que você quer de aniversário de 15 anos? Eu falei, um amplificador, eu toco baixo, guitarra, daí eu queria um amplificador, falei lá para ele tal coisa... E aí eu lembro do dia do meu aniversário que eu cheguei em casa ele falou assim, Ah, parabéns, vai ver seu presente no seu quarto. Eu tive certeza que eu tinha, né, eu ganhei meu amplificador que eu queria, agora eu vou passar os dias tocando aqui. Corri pro quarto e tinha uma mesa com um computador, assim. Eu, não, vocês estão brincando comigo, cara. O que eu vou fazer com isso aqui, sabe? Meu computador... Lembro que eu fiquei super decepcionado, mas que na noite daquele dia fatídico, 28 de abril, né? De 1995, então quando foi 29, do 28 para 29, já tinha vindo ele com um kit multimídia, sound blaster e um CD da AOL que dava para instalar e navegar na internet. No que era a internet em 1995. E lembro que eu instalei aquilo e, putz, demorava, você tinha que ficar tentando, às vezes não dava ligação, tentava de novo, tentava de novo. Mas eu lembro muito dessa sensação de acessar algo pela primeira vez que mostrava qualquer coisa, assim. Você pedir para qualquer lugar, né? Você, tipo, sei lá, abre uma foto do que eu quiser aqui na minha tela. Você... Cara, aquilo foi muito mágico, assim, de. Eu, eu brinco com meu pai, eu agradeço muito por ele não ter me dado o amplificador e ter colocado algo que até hoje é muito próximo do meu processo artístico que é pesquisar juntar essas imagens e vem uma impressora junto, assim, de uma HP DeskJet 560C, meu, me lembra até hoje todos os nomes, e era isso, era uma impressora e que eu podia imprimir as fotos eu lembro que eu e o Rodrigo, que era, depois foi esse meu sócio da garapa é, a gente pirava com 15 anos que a gente ia a Machu Picchu, no final ele foi e eu não fui mas a gente imprimia fotos de Machu Picchu eu entrava, via como era Machu Picchu, imprimia e colava na parede, assim, e esse processo é muito semelhante ao que eu faço nessas exposições, que é então, acessar o HD, imprimir e colar as fotos ali, criar um painelzão com as coisas, com as imagens que me interessavam, né? Então, isso tá lá desde 95, 96, e para mim isso é... É isso. O que eu faço é lidar com imagens que passam pelo meu desktop desde 1995. Então, esse é meu procedimento. E aí, a pós-fotografia é muito forte nisso, assim como é a apropriação, assim como é a relação de ética, assim como é o colecionismo... Assim como é a colagem, enfim, essas coisas todas se juntam uh, num, num balaio que aos poucos eu vou vendo o que sai. e que nunca tem uma forma muito definida também é isso, ah, mas esse trabalho é uma exposição? Não sei ele é uma exposição quando eu exponho, ele é um site quando eu estou botando no site, ele é uma projeção quando eu resolvo que vou projetar na fachada do Breca Amargo, né? ele vai mudando conforme o espaço dele, acho que isso acontece com muitos artistas também, com a relação do, ah, você vai adaptando aquilo ali ao espaço, mas por ele ser uh, um grande arquivo, meio infinitão, assim, tanto dos arquivos analógicos quanto dos digitais, é, ele vai se abrindo sempre, assim, as imagens podem ser outras, eu posso ficar o tempo inteiro mudando as imagens que são apresentadas porque elas são quase infinitas nos HDs assim então é meio isso é, é bem sísifo, fosse assim, essa coisa do mito de ficar subindo com a com a pedra rolando a pedra para cima de morro, e chega do outro lado ela rola para baixo aí você desce sobe rola para baixo desce sobe é um pouco esse o trabalho dos HDs assim eu nunca sei quando ele termina Nunca sei quando termino a minha coleção, eu tenho mais de 200 HDs, aí eu digo já é muito, já parei, aí eu, sei lá, tô dando uma volta para algum lugar, vejo que tem mais dois, pego, vejo que, ah, passei no galpão, ele tem 10, compro. Vou indo, assim, não tem.